Fala galera, tô aqui com essa máquina aqui, ó, essa BMW X3 blindada, coisa linda. Galera, é o seguinte, o cliente reclamou aqui de barulho, tá incomodando muito ele. A gente deu uma volta aqui e realmente diagnosticamos aqui bastante barulho. Bom, fizemos os ajustes necessários aqui e diminuiu bastante aí os barulhos internos.